We had problems in YouTube channel. In Facebook, everything is okay. Okay, so let's start. We are in live broadcasting on YouTube again. Start, please. Ok, thank you so much. Bom, retomando nossas discussões, nosso debate, eu queria precisamente falar que é um dia muito importante hoje, porque evidentemente estamos retomando e recolocando um assunto que deve ser sempre falado, que é precisamente a importância da mulher nos diversos espaços, né? Espaços políticos, espaços de inovação, espaços de empreendedorismo. E que esse assunto se envolve, está totalmente dentro do tema, na verdade, uma das métricas das cidades mil cities, né? Foi criado no ano 2018, esse conceito de UNESCO foi lançado, e mil cities, evidentemente, tem os problemas de gênero como um dos problemas fundamentais para o desenvolvimento de uma cidade justa, uma cidade diversa, sustentável e uma cidade pós-humana, como a gente fala hoje. Quer dizer, uma cidade onde se respeitem as diversidades, se respeite também a natureza e se respeite também até as novas tecnologias, porque é impossível hoje fazer uma construção de uma nova cidade sem esse respaldo das novas tecnologias. Bom, e para continuarmos esse nosso debate, eu gostaria de passar às questões que temos preparado para fazermos termos uma radiografia das cidades que estamos agora abordando, estudando. Estamos falando dessa grande cidade que é São Paulo e estamos falando também de Moscou, outra grande cidade mundial, né? Então, eu gostaria de fazer agora vocês me permitem, uma segunda pergunta, uma segunda questão, e gostaria de perguntar primeiro para a Cláudia Carleto sobre este ponto. Quais são as melhores práticas promovidas na sua cidade, São Paulo, e o escopo da ação para promover a participação das mulheres em todas as áreas, na política em particular, é claro, mas também em outras áreas e especificamente agora, nesse momento de pandemia. Você pode mostrar algum tipo de pesquisa, informação também que nos ajude a pensar essa situação? Posso sim, professor. Eu vou falar, então, eu vou repartir em dois momentos, né? Primeiro, eu vou falar sobre especificamente sobre a gestão municipal, e no segundo, eu posso falar um pouquinho sobre a participação da mulher na política. Afinal, aqui no Brasil, a gente teve eleições municipais no final do ano de 2020, exatamente dentro desse recorte desse ano pandêmico, né? Então, eu acho que a gente consegue abordar as duas questões. Primeiro, quando a gente fala da questão da gestão municipal, eu acho que tem uma lei regulamentada por um decreto que é muito sensível especificamente a esse recorte, que é a lei 15.946, que é regulamentada pelo decreto 56.021 de 2015, que assegura às mulheres 50% de participação em todos os conselhos municipais em São Paulo. Então, quando a gente fala de participação das mulheres dentro da estrutura, e aí é muito importante, em especial elas estarem nos conselhos, é porque o conselho é exatamente, ele tem esse papel de interlocutor com a sociedade para a construção de políticas públicas dentro da esfera executiva. Então, essa é uma política afirmativa bastante disruptiva, porque a gente precisa dessa paridade nos conselhos. Quando a gente fala aqui na questão da gestão da Prefeitura de São Paulo, a gente tem perto de 150 mil funcionários públicos, né? Um desafio gerencial bem grande. A gente tem aí perto de 70% desse quadro composto por mulheres. Então, as mulheres, elas ocupam os espaços dentro, pelo menos, dessa estrutura municipal, lembrando que elas estão em maior parte nas pastas da educação, nas pastas da saúde e distribuída de uma maneira mais ou menos equânime nas outras pastas. Mas quando a gente faz um recorte sobre onde essa mulher está em posição de liderança, a gente vê que vem havendo um crescimento nesse número. Hoje nós temos 44 mulheres em posição de liderança dentro da prefeitura,
sejam secretárias municipais, sejam secretárias adjuntas, sejam secretárias executivas. Então, existe um trabalho muito grande para se ocupar esses espaços. Quando a doutora Verônica traz, que eu acho que é uma questão muito emblemática da luta da mulher, que é a brecha salarial, que é a diferença do salário pago para o homem e para a mulher, também na gestão municipal a gente não tem essa brecha, porque os salários, eles são todos classificados. Então, o cargo ocupado tanto pelo homem pela mulher, sendo aquele o mesmo cargo, obviamente, é o mesmo valor, né? Mas ainda é um desafio para pastas mais masculinas, digamos assim, como a pasta de inovação e tecnologia, como a pasta da Secretaria da Fazenda, a gente tem uma maior participação feminina. Mas as mulheres já estão ocupando os espaços. Eu entendo que, de uma maneira muito positiva, é um esforço grande da prefeitura, um esforço grande do atual prefeito Bruno Covas em trazer a pauta da equidade de gênero para dentro da administração. Porque criando espaços igualitários, a gente vai conseguir derrubar aquelas barreiras estruturais também apontadas lá atrás. Agora, saindo do espectro da gestão e partindo para o espectro da participação política, lembrando ali, falei bem ampla, da participação cidadã da mulher por meio dos conselhos, eu acho que isso é uma boa experiência a ser compartilhada. Quando a gente embala e passa para o campo político, a gente vê que há uma crescente da participação da mulher na política. Na eleição de 2020, a gente teve aqui na Câmara Municipal de São Paulo, que é o nosso legislativo regional, o legislativo que cuida das questões da cidade, dos 55 vereadores, nós tivemos 13 mulheres eleitas vereadoras, entre elas uma mulher trans, o que também é uma questão disruptiva para essa população, né? Que é o segundo recorte, que é a mulher trans. Na última eleição, na eleição de 2016, nós tivemos 11 mulheres com assentos na Câmara Municipal. Então, a gente vê que existe um maior número de mulheres se dispondo a participar da vida política, o que é muito positivo, e a gente está vendo um reconhecimento por parte dessa parcela da população, como bem colocou a doutora Vânia, de que isso, 52% da população é composto por mulheres, é um potencial de voto, mas eu acho que ainda cabe à mulher essa figura de reflexão de que, tanto quanto votar, ela precisa pensar em ser votada, né? Então, acredito que a gente caminhe para um cenário mais positivo. E é óbvio que eu também não posso deixar de citar a questão da lei das cotas, tanto para os partidos políticos obrigatoriamente terem ali 30% de mulheres como candidatas, como também em 2018 o referendo de que há um fundo partidário, ou seja, o dinheiro vai para a candidatura de mulheres. Isso fortalece, mas nos deixa uma preocupação ainda, que é com a candidatura laranja de mulheres que usam esse espaço somente para poder pegar o fundo partidário e fazer repasse aos homens. Então, a construção mais do que o entendimento, a construção do reforço democrático da participação da mulher também passa por um cenário muito importante, que é a educação e a reafirmação de que ela tem que ser candidata para poder fazer representação a todos os direitos aos quais ela defende. Desculpe se me estendi. Obrigada. Eu que agradeço. E eu, mais uma vez, concordo totalmente com suas opiniões, Cláudia. E gostaria de dizer também que você que tocou no ponto das pessoas trans, né? E esse é um ponto muito importante, porque segundo o Facebook, existem 65 gêneros sexuais. E muitas vezes temos um pensamento binário, só de, bom, homens, mulheres e, às vezes, né? Vamos dizer assim, um terceiro gênero, né? E, na verdade, temos 65 gêneros, né? E isso é reconhecido hoje e discutido em diversos espaços. Então, toda essa diversidade de gêneros deve também ser reconhecida. E é claro que a mulher tem que ter um espaço bem maior, né? E as pessoas trans, mas às vezes temos pessoas que nascem hermafroditas e que não são nenhuma coisa nem outra, e que também são um gênero sexual, e que têm outra psicologia, e que também devem ser valorizados e respeitados. Tudo isso, é claro, são fases, são etapas, né? Estamos em um processo de conhecimento humano que é eterno, né? Mas acho que também esse ponto é importante, né? Ver a diversidade como ela realmente é diversa, né? Bom, eu gostaria então agora de dar a palavra à nossa colega Verônica Jarnik, e fazendo aquela mesma questão. What are the best practices promoted in your city
Moscow, and scope of action to promote the participation of women in all areas and in politics in particular, before and during the pandemic. Can you show statistics and research about this? Okay, thank you so much, Philippa. So first of all, I would like to note that the vice major of Moscow for Social Development is a woman, Anastasia Rakova. It's very high level of city government, I would like to say. Also, she heads the headquarters for the fight against coronavirus, and she is the lead of our operational department in such big city as Moscow. So given that Moscow is one of the 10 largest mega cities in the world, I think that it's very good information. According to the result of a study conducted on the discrimination of Novaya Gazeta, it's one of our newspaper in Moscow. In this, they made this study and research during the spring of 2 years ago in 2019. The number of women in regional parliaments of modern Russia is less than 15% of the total number of parliaments. But from another side, Russian Federation is on the fifth place in the United Nations Gender Inequality Index 2020, so the last year. But also, top 10 countries with the largest number of women business owners as a percentages of all entrepreneurs, Russia is on the sixth place in the country. So we have more than 30% of women entrepreneurs inside all the entrepreneurs all over the Russia. So the fact is the higher position, the high percentage of men, of course. In the civil service positions, the number of women lags behind the number of men. In senior positions and increase significantly at the level of leading specialists. So, of course, it's necessary to divide politics, global and big businesses, and entrepreneurship. The situation is different in different regions, in different levels, and in different situations, it seems to me. But nevertheless, of course, we have very interesting numbers from one hand, and unfortunately, we have very sad numbers from another hand. Excellent, Veronica. Quickly, I do the translation. Veronica comentou elementos bem importantes e bem interessantes se comparamos com São Paulo, a situação de Moscou. Em primeiro lugar, né, gostaria, em palavras, agora abrindo aspas, né, em primeiro lugar, gostaria de observar que o vice-prefeito de Moscou, né, para desenvolvimento social é uma mulher, a senhora Anastasia Rakova. Ela também chefia o quartel-geral de luta contra o coronavírus, né, na cidade de Moscou. Considerando que Moscou é uma das 10 maiores megacidades do mundo, como também sabemos, é São Paulo. De acordo com os resultados de um estudo realizado sobre a discriminação, né, na Novaya Gazeta, na primavera de 2019, o número de mulheres nos parlamentos regionais da Rússia moderna é inferior ao 15% do número total de parlamentares. Né? A Federação Russa está no lugar 50 no Índice de Desigualdade de Gênero das Nações Unidas de 2020. No top 10, né, de países com o maior número de mulheres empresárias, né, com uma porcentagem de empreendedoras, está a Rússia no sexto lugar, né, representando um 31,2%, segundo a fonte Mastercard. Né. O fato é que quanto mais alta é a posição, maior o percentual de homens, o que reflete a desigualdade mais uma vez. Nos cargos da função pública, o número de mulheres fica atrás do número de homens em cargos de chefia
e aumenta significativamente no nível de especialistas de destaque. Portanto, né, é necessário dividir a política, né, e mostrar os números globais e grandes negócios também para entendermos essa outra realidade. E eu quero já agora, continuando esse nosso webinar, dar a palavra para a Vânia Torres. E a Vânia Torres vai fazer agora uma síntese das duas questões, porque ela não respondeu a primeira questão, né? Então, eu gostaria que a Vânia falasse da primeira pergunta, das barreiras que são enfrentadas pelas mulheres, né? Ela tem uma excelente pesquisa sobre isso, eu sei muito bem disso, e que fale também um pouquinho da pergunta 2. O que você acha, Vânia? Conseguimos fazer isso? Está me ouvindo, Vânia? Vânia? Oi, oi. Estou ouvindo. Você escutou minha pergunta? Sim, a segunda não. Eu estava falando agora, estava te solicitando fazer uma síntese das duas questões, tá. Dado que você não respondeu a primeira pergunta, porque tivemos aquele impasse lá, mas eu quero que você mostre, né, sua pesquisa, que fale sobre as barreiras culturais, que você tem uma excelente pesquisa sobre isso no mundo feminino, e que fale e responda, fazendo uma síntese, as duas questões. Você tem a palavra. Obrigada. Sobre a questão das barreiras, o professor Dr. Felipe Chivas tem instituiu o conceito das barreiras culturais à comunicação. E dentro de um estudo que a gente realizou com a questão das mulheres na política, ficou bem claro que são três itens principais. Eu fiz uma análise da candidatura da Marina, da Dilma e da Hillary Clinton. E elas têm muitas coisas em comum, principalmente nessa questão das barreiras culturais à comunicação. O primeiro é o controle das incertezas, né? Controlar a situação daquele momento. E as três, elas demonstraram que elas têm necessidade de controlar os fatos. A Dilma, pelo perfil dela, mais mandona, né? Mais, aparentemente mais mandona. A Hillary também, pela formação dela como advogada, mantendo controle. E a própria Marina com a criação da rede. Aí também, em comum, entra a questão do sexismo, que existe muito no mundo da política, né? As três apresentaram esse item em comum. E o que seria isso, né? Essa temática aparece com o perfil das candidatas, né? A questão aparente do homossexualismo ou do perfil assexuado de uma das candidatas e, no caso da Hillary, a traição do marido. Para a Hillary, nesse caso, foi até benéfico, porque as mulheres se identificaram com ela nessa questão da traição, né? Então, isso também é uma barreira cultural que foi identificada nas três candidaturas. E a questão da supervalorização da idade, que prejudica, na verdade, a mulher nesse caso. O homem, para o homem é mais fácil, inclusive no mercado de trabalho isso também acontece, a gente pode levar esse paralelo da política também para o mercado de trabalho. Para o homem, o fator idade é considerado experiência. Quanto mais velho, mais experiente, mais sério, né? Mais respeitado. Para a mulher é o contrário. A idade, o fator idade, ela está muito velha para exercer aquela função. Então, isso é uma barreira cultural que prejudica bastante a participação da mulher, não só na política, mas também no mundo corporativo. Professor? Lipa, please, your microphone. Eu te solicitei, Vânia, que continuasse falando da 2 também, porque já fizemos a pergunta 2 para os outros colegas. Então, já você podia continuar falando da 2 também, após responder a 1. Oi?
Está sem áudio. Está sem áudio. Desculpe, a minha internet hoje está bem, bem complexa aqui. Para que a gente possa trabalhar isso no conceito das cidades mil, é importante que haja todo o engajamento do poder público e da educação também, das escolas, para trabalhar essas questões de diferenças, né? Para mostrar que todos somos iguais, todos temos direitos iguais. Isso é muito bonito, está na Constituição, mas na prática, no dia a dia, isso não acontece. Eu acredito muito no poder da educação. Tive o prazer de trabalhar muitos anos na assessoria de imprensa da comunicação do Estado de São Paulo, que é um universo imenso. E no dia a dia a gente percebe isso, né? Da escola pública principalmente. A gente precisa ensinar as nossas crianças esse respeito desde cedo, que menino não é diferente de menina, todos têm direitos iguais, que a política também é importante, a gente faz política o tempo inteiro nas nossas relações, né? Então a gente precisa quebrar esses paradigmas, quebrar essas barreiras culturais, esses estigmas, para que essa situação possa mudar, possa melhorar e a gente tenha cidades realmente melhores de se viver, de se trabalhar, de estudar, ou seja, com respeito à igualdade e às diferenças também. Perfeito. Perfeito, Vânia. Muito obrigado pela sua resposta. E eu queria complementar esses dois pontos que agora levantamos, né? Das barreiras, né? Que estávamos encerrando, né? E das soluções, né? Que são dois pontos importantíssimos. Falando de uma pesquisa que tivemos oportunidade, eu tive a oportunidade de realizar junto com a BPW, né? A BPW é uma organização internacional que as siglas significam Business Professional Woman, que dizem mulheres empreendedoras, mulheres de negócios, né? E nós fizemos uma pesquisa com em torno de 380 empreendedoras brasileiras. E nós fizemos essa pesquisa e essa pesquisa mostrou alguns resultados de barreiras que as mulheres empreendedoras brasileiras enfrentam, né? Entre outras barreiras, né? Nós temos um modelo com 20 barreiras culturais à comunicação, que é indicado pela Unesco para fazer pesquisas destes assuntos, tanto de inovação como de empreendedorismo, problemas culturais, problemas de gênero, e conseguimos mapear que algumas das barreiras que enfrentavam as mulheres nesse processo de empreendedorismo em específico e de liderança eram as referentes à internalidade, quer dizer, sempre tentar em determinado assunto não reconhecer, elas enfrentam o problema de que não é reconhecido o sucesso a elas, sempre é otorgado a alguém do gênero masculino, quase sempre. Também se enfrenta a barreira urbano-rural, quer dizer, as mulheres que vêm de um meio rural enfrentam mais barreiras, mais dificuldades, mais problemas para obter sucesso, ser empreendedoras, né? Também elas enfrentam o problema do estilo autocrático, que está às vezes presente nas instituições, mas também na sociedade em geral, estilo de comunicação autocrático, que dificulta a comunicação e as coloca em um lugar subalterno, as mulheres. E outro ponto que também conseguimos ver foi as barreiras financeiras, que foi bem colocado, excelentemente colocado pela Cláudia Carleto. Realmente, esse ponto, aliás, foi também muito bem colocado por todos os colegas, também pela Verônica Jarnik. Estamos na frente de salários menores para as mulheres. E esse é um problema fundamental, essencial, se não temos uma igualdade, né? Uma equidade, eu diria melhor, no meio salarial, no ponto salarial. Evidentemente, isso permeia todo. A educação, o acesso à educação, o acesso à cultura, o acesso à melhor moradia, o acesso a uma vida mais digna. Né? Outro ponto importante que levantamos como barreira é a barreira da língua. E vocês vão me dizer, como no Brasil é que a barreira da língua afeta? Bom, gente, é que muitas vezes as pessoas que são de diferentes regiões do Brasil, mesmo falando português, enfrentam barreiras quando começam a morar em outro estado. Se uma mulher, por exemplo, nordestina, vem para a morar em São Paulo, ela enfrenta a barreira de ter outro sotaque, de ter às vezes outras formas de
montar as frases, se comunicar, né? E isso todo, né, às vezes dificulta, né, sua inserção como empreendedora, como liderança em determinados ambientes. E isso pode ser também ao contrário, pode ser quando um paulista ou uma paulistana, no caso, tenta abrir seu negócio em outro estado. Então, essa barreira também as empreendedoras enfrentaram, e temos os números, as estatísticas de todas essa pesquisa realizada junto com a BPW, né, Business Professional Woman, em cooperação com a Unesco Millennials. Bom, eu gostaria de continuar essa... Filipa? So we have some problems with internet just now, it seems to me. So we are waiting for Filipa. Filipa, we don't hear you at all. So, okay, just a moment. I hope everything will be okay. So, Claudio, we are together with you, and we can go on with our discussion about what's necessary. So let's go on with our discussions, and I would like to ask you our third question. So what plans, projects, and future actions, for example, you would like to do or to start to overcome all these barriers about what we spoke here? Let's start, please, Claudia. In Portuguese, if possible. Okay. Thank you. Eu vou traduzir então em português. A doutora Verônica me pergunta, a terceira pergunta, que fala quais são os planos, projetos, ações futuras que a gente se propõe a fazer na cidade para fomentar no futuro, pós-pandemia do Covid-19, a participação cidadã da mulher, segundo o novo conceito de New Cities proposto Oi. Pelo Unesco. Ah, ele voltou. Estamos aqui. Oi, Claudia, desculpa. Yes, Filipe, so we now we discuss the third question, and there is Claudia's speech. Right, the first question. The third question. Ah, the third. Ah, okay. Yes. No problem. Thank you so Claudia, much. Claudia, be so kind, please. Go okay, on. Thank you. Thank you so much. Obrigado, Claudia. Por favor, você tem a palavra. Desculpe. Imagina. Natural. Desculpa, só de interromper de novo. Desculpa de novo. Mas deixa fazer a pergunta. E aí, né? Eu, na verdade, já traduzi a pergunta. Ah, ok, perfeito. Vamos embora. Melhor. Eu acho que esse também é um dos desafios pós-pandêmicos, que é a nossa relação com a internet e com a oscilação que ela também nos traz nessa modernidade. Quando a gente pensa, né, de projetos e ações futuros, pós-pandemia, eu até queria fazer aqui uma abertura, no fundo eu acabei falando, mas não entrei especificamente nas questões de enfrentamento à pandemia, e aí eu acredito que mais do que a participação cidadã também seja uma questão de atuação da própria prefeitura nesse momento. Vou fazer um recorte muito específico, não vou falar das questões de saúde, de assistência, porque daí realmente acho que seria a pauta para um outro webinar, mas com relação pontualmente à questão da mulher, houve uma preocupação muito grande, como outros países já haviam passado pela pandemia antes, necessariamente, né, do vírus chegar e se instalar no Brasil de uma maneira mais intensa, a gente acumulou e observou muito o que outros países fizeram, em especial na questão da violência doméstica, que aí assola e bate diretamente na questão das mulheres. Né? A gente acompanhou muito o trabalho da ONU Mulheres nesse sentido, mantemos um diálogo junto com elas para ver quais as ações poderiam ser feitas. A gente manteve os equipamentos de direitos humanos e que fazem o acolhimento e enfrentamento à violência contra a mulher abertos durante a pandemia. E estivemos perto dessas mulheres. Primeiro, eu acho uma função mais intrínseca, que é poder guardar e salvaguardar a vida dessas mulheres, entender a situação que acontecia no ambiente doméstico, mas, para além disso, eu acho que também acabou se embutindo novos desafios, que seja no universo do trabalho, que seja no universo
do desafio da mulher na sua jornada tripla, né, que acabou sendo uma jornada tripla dentro de casa, cuidando dos filhos afastados das escolas. Atualmente, pesquisas recentes, como da Rede Nossa São Paulo, mostrando que as mulheres tiveram mais uma inclinação de sair do trabalho para poder ficar em casa, né, para estar próximo dos seus filhos, para poder cuidar dessa nova situação. Então, eu vejo que os desafios futuros são muito grandes. Primeiro, a gente coloca como um pilar fundamental que é o enfrentamento à violência doméstica, e a gente vem fazendo um trabalho muito forte, seja por campanhas, seja por criação de canais, não um canal especializado, a gente está usando um 56, que já é um canal da prefeitura, mas um canal específico dentro de um 56 para receber denúncia de mulheres, e temos feito uma atuação junto com os coletivos e com toda a rede para informar que nós seguimos perto das mulheres em situação de violência aqui na cidade de São Paulo. E com isso, assim, vamos passar para a questão da participação das mulheres e para a atuação das mulheres na política. Eu acho que o nosso grande pilar, né, eu acho que a grande construção é com base no que a doutora Vânia falou, que é na educação. E aí eu faço questão de contar um projeto que nós temos em parceria com a Secretaria Municipal de Educação, que se chama Educação em Direitos Humanos. A gente já está na 8ª edição desse prêmio. O prêmio ele consiste em prestigiar iniciativas, seja de alunos, de grêmios estudantis, de escolas, no que tange à equidade, seja de gênero, seja não discriminação racial, seja a questão da orientação sexual, seja a questão da migração, e aí o doutor Felipe traz também uma questão importante, que é a barreira da língua. A gente tem no Brasil, obviamente, diversos, não é linguajares, mas a gente tem diversas diversificações do português, né? Você tem um português que se fala diferente, pode ser em Manaus, ou no Rio Grande do Sul, mas na cidade de São Paulo a gente tem a realidade de migrantes. Nós temos quase 400 mil migrantes que vivem em São Paulo e que têm a barreira da língua para conseguir ser absorvido por a sociedade, né? Seja na questão educacional, seja na questão do mercado de trabalho. Então, derrubar a barreira da língua para nós e para as mulheres, se a gente for falar, as mulheres migrantes, as mulheres negras, as meninas, as mulheres idosas. Então, a gente tem vários recortes de vulnerabilidade que a gente vai estruturando, e eu acho, para a gente construir a nossa tão querida sociedade de paz, para a gente conseguir chegar num planeta sustentável, para a gente conseguir cumprir a Agenda 2030 da ONU, se a gente não derrubar as barreiras desde criança, dentro da escola, esse futuro não será possível. E nós estamos trabalhando para o fortalecimento dessas ações, dessa integralidade, da transversalidade da pauta de gênero na prefeitura, para que a gente consiga aí atingir a equidade. Então, muito obrigada. Excelente sua exposição, e nos deixa a todos muito felizes, Cláudia, porque realmente tem tudo a ver com as propostas da Cidade Mil. Todos esses recortes que você comentou. Nos preocupa, por exemplo, o recorte da idade que você comentou, o recorte da mulher negra, que muitas vezes sofre mais preconceito ainda, né, que outras etnias. Também nos preocupa o recorte das religiões, das diversas religiões, né, que às vezes sofrem preconceito. Você também colocou muito bem o problema dos imigrantes. Eu, por exemplo, sou um imigrante, que diz minha origem, eu sou cubano, mas levo morando aqui em São Paulo um monte de anos. Já me naturalizei, sou brasileiro mesmo com esse sotaque, mas também enfrento, às vezes, eu, né, essa barreira. Então, é muito importante tudo o que você colocou. E nós temos pesquisas, como já comentávamos antes, sobre esses assuntos que podem enriquecer o trabalho tanto da Prefeitura de São Paulo como da Prefeitura de Moscou, porque temos muitas vezes problemas que são em comum. Por exemplo, Moscou, né, ou a Rússia, a Federação Russa, é um país multicultural. Não é só apenas... E está composto por diversas culturas e diversas etnias também. E, bom, seguindo essa linha de raciocínio, eu quero dar agora a palavra a minha colega Verônica Jarnik, e eu queria de fazer para ela a seguinte pergunta, né? Eu gostaria de perguntar para a Verônica: what plans, projects, and future actions do you propose to make in your city, Moscow, to foster in the future post-pandemic of COVID-19 the citizens' participation of women, according to the new concept of mid-cities
proposed by UNESCO. Yes, Felipe, thank you so much. Of course, I agree with you that Moscow and Russian Federation, of course, it's multicultural and multi-religious country and our city. I would like to focus on the urban media space. It's impossible to teach the gender equality, I'm sure, absolutely. It's necessary to create such social space in which women could be represented according to their role and contribution to the social life. We need to change the social auto and hetero stereotypes. It's long and hard work, of course. But in media space, especially in new media, we can use the positive agenda setting, highlight the women's place in politics, business, and entrepreneurship. It's necessary to show the positive samples. I think that we need bloggers from real business and real politics for showing the real life and real efforts to overcome all these cross-cultural or multicultural barriers, to overcome all these barriers which closely connect with the abusement, with bullying, and so on and so forth. So I think maybe it's necessary to have the reality show One Day of Women in Politics for fighting and overcomes all these stereotypes. Excellent, Veronica. Thank you so much. Fazendo uma rápida tradução, gostaríamos de dizer, né? Veronica falou que ela gostaria de se concentrar na área da mídia urbana, né? Que é fundamental para entendermos uma cidade, sobretudo uma cidade hoje que todos sabemos são cidades tecnológicas. Né? É impossível ensinar a igualdade de gênero, né? Se não partimos, né? Do princípio de educar, de criar espaços no qual as mulheres possam ser representadas de acordo com seu papel e contribuição real para a vida social. Precisamos mudar os estereótipos e às vezes também os próprios autoestereótipos que temos. Às vezes as pessoas nos enxergamos de uma forma e que realmente também não é essa forma, né? Com a qual nos olhamos no espelho, né? É trabalho longo e árduo, né? Mas na esfera da mídia, especialmente nas novas mídias, estamos falando, por exemplo, de Facebook, Google, entre outras, né? Podemos usar a definição de uma agenda positiva, destacar que as mulheres na política e nos negócios e também no empreendedorismo podem ter destaque, né? Destacar as experiências positivas, né? As experiências de sucesso das mulheres, né? E precisamos também que as blogueiras ou blogueiros, porque aliás, essa aqui é uma batalha que não é só das mulheres, é uma batalha da sociedade, e os homens e todos os outros gêneros sexuais, né? Devem ter também uma participação, né? Então, seguindo esse mesmo raciocínio, talvez seja necessário, ela comenta, ter outro, entre aspas, outra maneira de mostrar o Dia da Mulher na política, para lutar contra esses estereótipos, né? E eu continuo, né? Isso foi o que comentou agora a professora Veronica Jarnik, mas eu também adiciono, né, ou complemento o que tem sido falado até agora, de que é importante essa forma de enxergar as diversidades com respeito às mulheres e também com respeito a outras diversidades que já foram mencionadas aqui, pela Cláudia Carleto, por exemplo, né? Então, eu quero continuar dando a palavra agora à nossa querida Vânia. Vânia Torres, você pode comentar suas opiniões sobre essa última questão, quer dizer, sobre a última pergunta realizada? Quer que repita a pergunta? Alô, Vânia? Está aí? Sim, tem uma pergunta aqui, sim. Né? Quais os planos, projetos para o futuro para derrubar um pouco e fomentar a participação derrubar as barreiras culturais e fomentar a participação da mulher. E eu fiquei muito feliz em saber, pela secretária Cláudia Carleto, a questão do ensino dos direitos humanos, desse projeto que está sendo desenvolvido na educação,
E eu volto a dizer, eu acho que a educação é a base de tudo. Ela começa no berço, como dizem os antigos, e segue toda a vida. E há muitos projetos que podem ser apresentados por meio da educação. Lembra, Felipe, da nossa conversa com o professor Carlos Lima, da Educomunicação? Lembro. Então, essa questão das mulheres, ela pode ser levada por meio da própria Educomunicação, do querido professor Ismar Oliveira, para trabalhar isso com as crianças desde pequenas, em casa também, as famílias, os pais, né, as mães, para que vá aos poucos cedendo essa dificuldade, acabando com essa dificuldade das mulheres de participarem da política da sua cidade, do seu país, do mundo, né? Porque a mulher é a maioria, então ela tem um grande poder nas mãos, ela precisa se empoderar disso. Antigamente era um mundo muito masculino, ainda tem muito, né? Os números mostram isso, mas eu acredito muito na educação, acho que a educação pode nos ajudar nisso, para preventivamente também nós tenhamos uma sociedade melhor, mais justa, mais equânime para todos. O conhecimento das barreiras culturais também pode ser repassado para que sejam combatidas todas essas dificuldades. Excelente, Vânia. E concordo plenamente com você e acho que, evidentemente, esse desafio é de todos e é um desafio que temos que começar, devia começar ontem, esse desafio. Não devemos deixar isso para um amanhã distante. Mas ainda nessa situação de pandemia que estamos vivenciando todos, no qual é preciso ter uma cultura de colaboração maior, uma cultura mais de paz também, de compreensão, de tolerância, né? E de procurarmos os pontos de contato e as soluções que, de repente, outros países, né, já conseguiram. E também, nessas trocas, conseguir também que esses outros países conheçam nossas melhores práticas feitas aqui no Brasil. E nós aprendemos, de repente, também com as melhores práticas da Rússia ou de outros países também, né? Esse é um pouco um dos objetivos que cumpre a Unesco, tentando procurar os pontos em comum, as soluções, as melhores práticas que podem ser equacionadas para outros espaços. Bom, eu gostaria agora de ver as perguntas que temos no chat, né? Ver se temos alguma pergunta, alguma colocação, né? Aqui eu estou visualizando o chat e, por enquanto, não vejo nenhuma pergunta, mas eu gostaria de solicitar, se alguém tem alguma dúvida, alguma pergunta, por favor, né, que fale. E que, aliás, se tivermos algum interesse em perguntar entre vocês, colegas, também podem se perguntar coisas. Essa aqui é uma oportunidade bem importante para isso. Fiquem à vontade. Pelo chat não estou vendo nenhuma pergunta ainda. Mas eu, para quebrar o gelo, posso fazer mais uma pergunta, se vocês me permitem, rapidamente, né? Aliás, porque já llevamos um tempinho aqui, vamos ir um pouco já, essa seria a última pergunta e faria para todos, né? E minha pergunta é, como vocês, né, como mulheres, né, que estão presentes nesse novo âmbito, como vocês se enxergam como liderança? Podemos começar com a Cláudia? Essa é uma boa pergunta. Essa é uma ótima pergunta. Porque é desafiador, né? Por um lado, tem uma coisa que eu aprendi junto com os coletivos de mulheres, que é sempre quando uma mulher sobe um degrau, ela puxa a outra para o espaço onde ela ocupava. E assim a gente vai ocupando os espaços de maneira igual. Então, acaba caindo, assim, é uma honra, uma alegria, mas é uma tremenda responsabilidade de poder representar tantas mulheres, e eu vejo, em especial, aquelas mulheres negras, as mulheres periféricas, as mulheres mais discriminadas, as mulheres que estão em situação de rua, as mulheres transexuais que se deixam, que veem como única opção econômica se prostituir, essas meninas
que exatamente nesse momento pandêmico estão enfrentando essa dificuldade imensa, que é ficar dentro de casa, não ter acesso ao seu primeiro emprego, das mulheres idosas que estão sozinhas em suas casas sem ter com quem falar. Então, o papel de liderança traz uma grande responsabilidade, que é você olhar para trás e poder entender o conjunto de mulheres que você representa, e mais do que isso, é batalhar para que todo dia elas consigam ocupar mais um espaço do nosso lado. Então, é uma batalha que eu levo todos os dias e que espero, nem que seja um pouquinho, eu conseguir fazer essa transformação social que é tão importante para a gente caminhar para um mundo mais igualitário e mais humano. Obrigado, Cláudia. Eu vou fazer a mesma pergunta para minha colega, Verônica. How do you feel in your role as a female leader? I think I think that first of all, it's necessary to understand that from one side, of course, it's very hard to work, of course, and it's very hard to be the leader in the man world, it seems to me. But from another side, I would like to say that now in our globalized world, we have many opportunities to show our leaders' competences, to show our experience. And it seems to me that in our not only globalized world, but also in the digital space, we have more opportunities to speak, to discuss, to show competences, experience, expertise. And it seems to me that in the digital world just now, it's we have the wonderful and outstanding opportunity to be together and overcome all the barriers and overcome all troubles together from different countries, from different towns or different cities, from different universities, simply from different continents, by the way, I would like to say. But nevertheless, it's a wonderful feeling to be a female leader, I would like to say. Bom, eu traduzindo, fazendo uma síntese do que falou agora minha colega Verônica Jarnik, ela disse que é necessário entender que é um papel difícil, não é fácil, mas que também é uma abre importantes oportunidades à situação que estamos vivenciando hoje, e principalmente com o mundo, os ecossistemas digitais, nos espaços digitais. Podemos discutir hoje experiências, competências, boas práticas, né? E construir de forma conjunta soluções, alternativas, incluso com pessoas de diferentes cidades, diferentes universidades, diferentes países, diferentes continentes e diferentes culturas. Isso, evidentemente, nos permite vivenciar um lado muito positivo de todas as situações essas que estamos agora vivenciando. Não é só, tanto agora na pandemia como na pós-pandemia, algo negativo. Bom, esse seria um pouco o sentido do que falava a nossa querida colega Verônica Jarnik. E eu queria também dizer um pouco minha posição com respeito a esse último quesito, que foi essa última questão que foi abordada. Eu queria dizer que, nesse momento, é importante, eu acho, também construir soluções, né? Nos apoiando nas boas práticas de outros países, nas recomendações que faz a Unesco, né, para estas situações, né? E acho importante desenvolver um centro, né, e é uma proposta que temos junto com a Unesco Milalliance, né, de monitoramento, criar um centro de monitoramento, atendimento e pesquisa, as três coisas, monitoramento, atendimento e pesquisa sobre essas barreiras culturais, partindo do enfoque MIL. Que coisa é esse enfoque MIL, ou Media and Information Literacy, ou alfabetização, né? Alfabetização mediática, como se diria em português. É aprendermos a ler as realidades de forma crítica. E vou retomar as palavras de, neste caso,
de nossa querida Vânia. Vânia também falou da importância que tem a educação. E hoje existe o enfoque da educomunicação e também existe o enfoque da educação MIL, Media and Information Literacy, né? Que podem ajudar as mulheres e também aos homens a ter outra forma de enxergar a realidade, a ter outra maneira de se relacionar, né? Ambos os gêneros, ou os outros gêneros que eu também comentei, ou com as outras diversidades. Isso é muito importante, porque além de termos, por exemplo, plataformas para seguimento de fake news, isso também tem a ver com MIL, termos um grupo de ferramentas tecnológicas, né? A educação é fundamental, né, para conseguir mudar a forma em que, por exemplo, se fazem os programas. Hoje temos programas, sistemas, aplicativos que repetem os mesmos preconceitos com as mulheres que antes tínhamos. Só para citar um case, Google, né, a famosa plataforma de buscas na internet, já enfrentou várias situações preconceituosas que foram levantadas nas redes sociais. Por exemplo, quando você digita a palavra lésbica, né, começavam a aparecer há 2 anos atrás, isso já foi retificado por Google, começavam a aparecer imagens de mulheres pornográficas diretamente. Por que a palavra lésbica, que também é um gênero sexual, tem que estar associado a imagens desse tipo? Essa situação que acabo de descrever é uma situação que mostra como as pessoas que criaram os algoritmos provavelmente eram homens ou pessoas preconceituosas, do gênero que fosse. Então, é preciso educar as pessoas para vencer o preconceito, para vencer as barreiras culturais à comunicação e monitorar essas situações nas redes sociais, né? Então, é preciso ter um centro de pesquisa, de monitoramento e também de prestação de serviços para isso. E temos essa proposta por Unesco e estamos chamando a várias entidades para que participem desse processo, tanto públicas quanto privadas. Quem sabe também a Prefeitura de São Paulo se prontifique. Aliás, é uma iniciativa internacional, que seria aqui a sede em São Paulo, mas não é uma iniciativa só, vamos dizer assim, de São Paulo, senão é para, vamos dizer, para toda uma perspectiva bem internacional, né? E agora, eu gostaria, depois desse meu, vamos dizer assim, minha intervenção, dar a palavra a nossa querida Vânia Torres, que vai estar falando sobre o terceiro ponto. O que você acha, Vânia, dessa terceira questão? Eu gostei muito do que a secretária Cláudia apresentou, de todas as medidas que a secretaria já tem tomado nessa pandemia para ajudar essas mulheres, essas meninas que estão em casa. E eu acho que isso tem que ser amplificado, tem que ser ampliado, mantido. E também concordo com o professor Felipe, eu acredito nisso, acho que derrubando as barreiras culturais por meio da educação, por meio do conhecimento, a gente pode construir uma sociedade mais justa e igualitária para todos. Aqui não é uma questão de disputa de espaço, mas de respeito e da igualdade. E as barreiras culturais, esse estudo fantástico do professor Felipe Chibás, elas mostram bem isso, e também as soluções. Existem soluções, a gente precisa buscar. O que a gente não pode permitir de jeito algum é que essa pandemia destrua todo um trabalho que foi feito antes, que fique tudo dentro da violência, como a própria secretária citou agora há pouco, né, de tantas mulheres dentro de suas casas agora, estão sendo vítimas dessa violência, não tem como gritar, como falar, porque estão presas. Inclusive, há pouco eu estava vendo que a própria FEA, a Faculdade de Economia e Administração da USP, está fazendo uma pesquisa sobre isso, sobre essa questão da violência contra a mulher e essa questão financeira até, né? Porque elas estão ficando prisioneiras dentro de suas casas. E isso... todo mundo nervoso, e aí é uma desculpa para a violência. Então, gostaria de parabenizar a secretária por todo o trabalho que a secretaria tem feito. Tenho certeza que isso vai ser amplificado e podemos juntar todas essas boas experiências, essas boas práticas, a
próprio professor Felipe apresentou, como um caminho para conseguirmos alcançar um mundo melhor para todos, mais igualitário, mais solidário e mais humano mesmo, né, professor? Exato. Concordo totalmente com suas colocações, Vânia, e acho que realmente esse é o caminho, unir forças, né, tanto das instituições privadas como as instituições públicas, né, essa cooperação, e construirmos uma cidade, tanto no mundo físico como no mundo digital, que integre todos esses aspectos. E nada melhor que partirmos de um bom diagnóstico das barreiras culturais à comunicação que enfrentam as mulheres, para tentarmos solucionar esse ponto. De repente, essa mesma pesquisa que fizemos em todo o Brasil, com as mulheres empreendedoras, fazermos com todas as mulheres, pelo menos com uma boa amostragem em São Paulo, por exemplo, ou em outras em outras cidades. E eu gostaria já de ir encerrando um pouco, aliás, não gostaria, por causa do tempo, eu ficaria aqui a tarde inteira conversando sobre esses assuntos, mas, por causa, sabemos, dos compromissos de todos, gostaria de ir encerrando já essa nossa atividade e gostaria que, brevemente, cada uma de vocês, né, em esse dia de homenagem, mais uma vez, à mulher, cada uma de vocês, por favor, dê sua palavra final, brevemente. E, bom, damos primeiro a palavra a Cláudia Carleto. Cláudia, por favor, você poderia dar sua palavra final? Sim, desculpa, eu não tirei o mute. Gostaria muito de agradecer a oportunidade, agradecer ao doutor Felipe, agradecer a doutora Verônica, agradecer a Vânia, dizer que, poxa, fiquei muito honrada de poder fazer parte hoje desse webinar, dessa troca de experiências, fiquei muito contente com as informações trazidas pela doutora Verônica, de conhecer um pouquinho a realidade do gênero e dos desafios sobre a questão do gênero na cidade de Moscou, na Federação da Rússia, né? Enfim, fiquei muito contente, espero que um pouquinho que a gente tenha falado hoje aqui das ações da Prefeitura também possam ser multiplicadas, e que, de uma certa forma, a gente consiga contribuir para uma sociedade mais humana. Obviamente, a gente vai tateando, né? Vamos buscando ações para fazer frente a essa situação pandêmica tão desafiadora, e gostaria de me colocar à disposição, né, para quem ou tiver dúvidas, ou mesmo quiser compartilhar alguma experiência, de quiser colocar alguma sugestão de boa prática. Eu acho que, nesse momento, quanto mais a gente conseguir dividir, compartilhar e agregar as boas práticas, acho que vai ser melhor para todo mundo. E como trouxe a doutora Verônica muito bem colocado, que o desafio da internet, o desafio agora da gente se relacionar por meio de uma câmera, pode ser distanciador por um lado, mas nos aproxima por outro. Vide aqui a nossa experiência de hoje. Nós temos lugares tão distantes, tão próximos, falando de um problema em comum. Então, muito obrigada a todos. Muito agradecida mesmo pelo convite. Muito obrigado, querida Cláudia, e concordamos plenamente com o que você falou, especialmente sobre esse ponto que você levantou, de mostrar as boas práticas, as experiências adequadas, as lideranças que conseguiram sucesso, né? Agora estou lembrando, assim, por exemplo, o programa da TV Cultura, né? Que tem mostrado, né, recentemente, a Djamila Ribeiro, né? Mulher negra, filósofa, pesquisadora. Estou lembrando de que também entrevistaram na TV Cultura, no programa Roda Viva, né? Entrevistaram a Luisa Trajano, que é uma liderança e tanto, né? Uma liderança empreendedora, inovadora, renovadora do Brasil, né? E que nos representa também, né? A todos. Eu me sinto representado por ela, mesmo que não sou mulher, mas me sinto representado pela sua força, pela sua liderança, né? E como ela defende, por exemplo, as causas femininas e defende também as causas das cotas raciais, né? E assumiu isso na própria empresa dela, né? Que não ficou só no papo, sino ficou realmente fazendo coisas práticas. Então, esses exemplos têm que ser mostrados, né? E estimular também as agências de comunicação, de marketing, as TVs, os canais tradicionais, que façam isso. Conseguir fazer essa parceria pública-privada também, para estimular esse tipo, por exemplo, a TV Cultura é um canal público, certo? Né? Mas estimular que essas práticas também aconteçam em outros canais privados, de TV, rádio, etc. Né? Concordo plenamente com você, Cláudia.
E eu gostaria agora de dar a palavra à nossa querida colega Verônica Jarnik. Jarnik, your final words, please. Do you hear me? Just a moment. Okay. Please, sorry. So now I understand that I practically start to speak Portuguese after this webinar, it seems to me. don't worry. I'm not worried, absolutely. So first of all, of course, I would like to say many, many thanks to Claudia and to Vanya, to Felipe for this wonderful opportunity to share ideas, experience, and expertise of Russian Federation in the subject of women's role in modern media world and space. I think that we are from different countries. We speak in different languages, but we have opportunity to discuss, to find the points of mutual activity and solve the problems as a result. I think that there is a big advantage, if possible, to save about COVID-19 pandemic and infodemic as advantage, of course, but nevertheless, I think that there is the big advantages to increase the global communication at all, as we can see in our webinar. We have many events, platforms, spaces for discussion. And I think that it's the wonderful opportunity for overcome intercultural barriers and all other problems. I'm sure that together in cooperation, we can overcome all global problems, including social and political ones. And it seems to me that UNESCO MILCT approach can help us in this path, I think. Thank you. I agree with you, Verônica, totally. Bom, a Verônica comentou, tem muitas coisas que poderíamos falar em esse momento, né? Com respeito aos pontos que temos em comum e as coisas que podemos construir conjuntamente. Mas eu gostaria de destacar que temos uma oportunidade maravilhosa de compartilhar ideias, experiências e conhecimentos da Rússia, né? No momento atual e no referente ao papel das mulheres nos espaços políticos, acadêmicos, etc. Né? Acho que essa oportunidade não é apenas de discutir os problemas, mas também de destacar as experiências e as soluções, né? Procurar soluções, né? Para esses problemas, para esses desafios. Somos de países diferentes, falamos línguas diferentes, mas temos oportunidades para discutir e encontrar os pontos de atividade conjunta, de construção de soluções conjuntas. Isso é fundamental e isso é facilitado, é claro, por essas novas tecnologias que estamos agora compartilhando, né? Nesse mesmo instante, né? Ela disse um pouco mais, fala também de que uma grande vantagem, né? Poder, entre aspas, né? Estar nessa situação da pandemia, né? E que, de alguma maneira, isso, a pandemia levou ao crescimento da utilização das novas tecnologias, né? E também temos os fenômenos negativos associados à pandemia, como a infodemia do COVID-19, como é também chamada, quer dizer, junto com a pandemia, temos uma epidemia da informação, né? O que, evidentemente, também tem lados negativos, mas tem também lados positivos, né? Tem os lados negativos, como todos sabemos, das fake news, mas tem também o lado do aumento da comunicação global, né? Temos também muitos eventos hoje, plataformas, espaços para discussão que antes não tínhamos, né? Que se criaram produto dessa situação que nos forçou, né? Então, temos muitas oportunidades digitais, né? O que tem tudo a ver com um enfoque de media and information literacy, né? E ela comenta que tem certeza que juntos, em cooperação, podemos superar todos os problemas globais, incluindo os problemas sociais e políticos. E é necessário aumentar o papel das mulheres na vida social, né? E fundamentalmente na vida política. E que essa abordagem nossa de UNESCO, né? De Mil City, ou cidades mil, ou cidades com informação, com alfabetização mediática, pode nos ajudar com certeza, né? Bom, eu gostaria também de ouvir agora a Vânia sobre esse aspecto. Quais são suas palavras para encerrar, Vânia? Vânia?
sua palavra final. Foi agora? Por Foi favor. O áudio? Ah, que o áudio não estava funcionando aqui. Eu gostaria de agradecer a oportunidade, mais uma vez, de participar desse encontro importante. Agradecer ao professor Felipe, doutora Verônica, secretária Cláudia Carreto. E dizer que eu concordo plenamente com a doutora Verônica. Eu acho que esse é um momento de mudança no mundial, em termos de comunicação, em termos de espaço social. E nós temos que aproveitar esse momento para refazer o que a gente quer de melhor para a sociedade, né? Aproveitar os meios de comunicação para mudar e transformar as cidades em cidades mais humanas, mais acolhedoras e mais igualitárias. Não se trata aqui de um ser melhor que o outro, de uma guerra entre sexos, mas em respeito à dignidade de todos, aos direitos de todos. E eu acredito muito que todo esse trabalho, todos esses pilares que trazem as Cidades Mil, elas conseguem auxiliar qualquer capital, qualquer cidade a implantar várias ações, vários projetos que consigam transformá-las, não só na questão administrativa, mas também na questão cultural, na questão de direitos humanos também. Obrigado, Vânia. Muito obrigado mesmo. Bom, e eu quero também agradecer a todas essa sua cooperação, sua contribuição importantíssima. Vocês têm dado informações, e mais do que informações, conhecimento e experiências, boas práticas, cases importantes, pesquisas, estatísticas, que devemos todos compartilhar. E é necessário, acredito, né, que todas essas informações virem não apenas informações ou conhecimento, virem prática, sejam objeto de mudança mesmo, né? E que se manifestem, por exemplo, em políticas, né? E políticas não políticas populistas para aparecer ou para uma situação, não, políticas que realmente façam uma mudança social. E essa é a proposta, precisamente como Vânia bem colocou, das Cidades Mil, que é um novo modelo de cidade proposto pela Unesco a partir de 2018 e que permitiu já no ano 2020, a criação oficialmente da Rede Mundial de Cidades Mil. Hoje, como existe, por exemplo, a Rede das Cidades Inteligentes, a Rede das Cidades Criativas e outros paradigmas também propostos por Unesco, ONU ou a Organização Mundial da Saúde, que propôs o modelo da cidade saudável, temos também o modelo da Cidade Mil. E esse modelo, se quero destacar, é o último modelo lançado pela Unesco, de cidade, e é um modelo que engloba, né? Inclui outros modelos anteriores. Quer dizer, uma cidade mil é também deve ser também uma cidade inteligente, deve ser também uma cidade saudável, sustentável, criativa, inovadora e também cidade educativa. Todos esses modelos, os 10 modelos anteriores de cidade que foram propostos pela Unesco e os outros organismos internacionais que acabei de citar, são também, fazem parte também, ou têm sinergias com o modelo da Cidade Mil. Então, é interessante começarmos a providenciar, né, que nossas cidades do Brasil, né, e de outros países comecem a se integrar nessa rede, né? E tanto a Verônica Yarni quanto eu, que somos os líderes, co-líderes desse projeto em nível mundial para a Unesco, temos interesse em que São Paulo, com certeza, e outras cidades do Brasil e outras cidades do mundo também façam parte desse modelo. E, bom, estamos disponíveis aí para, se tiverem interesse, começarmos a fazer esse processo de crescimento conjunto, como foi bem colocado pela minha colega Verônica Yarni, né? Temos soluções, temos desafios, às vezes, em comum, só que tem, às vezes, também soluções diferentes de acordo à cultura, de acordo aos recursos, de acordo ao país. Mas temos muitos desafios em comum e o caminho, eu acho que é esse mesmo, tentar nos compreender. Acho também que nas falas tanto da secretária, né, Cláudia Carleto, como na fala da Vânia, está presente esse espírito também. Procurarmos soluções práticas, que podem ser no mundo físico ou no mundo digital. Hoje temos o combate às fake news, às deepfakes, às pós-verdades, essas pós-verdades que são às vezes
os radicalismos que vemos, o discurso do ódio, né? No qual eu não entendo, não quero escutar a posição do outro com respeito a um assunto feminino, por exemplo, o aborto, né? Que é um assunto bem complicado, bem complexo. Mas vamos escutar as pessoas que pensam que são favoráveis, por exemplo, e vamos escutar as pessoas que não são favoráveis. Vamos tentar construir um consenso. Esse diálogo deve partir primeiro do diagnóstico das barreiras que temos por trás a essa situação. Bom, esse todo era um pouco o que queríamos comentar. Gostaríamos também que muitas dessas coisas que estamos comentando virem políticas, né? Algo prático, e que virem também, tenham um apoio jurídico, como foi bem comentado também pela nossa secretária, né? A senhora Cláudia, porque o aspecto, ter uma base jurídica ajuda muito, né? A que todas as instituições sociais e também todas as outras, todos os outros atores sociais tomem consciência da situação. Por exemplo, com a lei, famosa lei Maria da Penha. Sabemos todos que a lei Maria da Penha foi um grande avanço, né, para esse momento que estamos agora vivenciando, mas precisamos de outras leis, outras regulamentações. Não é só está resolvido o problema. Sabemos que não é bem assim. Igual também nas instituições públicas, nas empresas, né, entre outros aspectos. Bom, gente, como eu disse, é algo que me é fascinante. Eu mesmo que não sou mulher, me solidarizo muito, porque aliás, esse problema, essa situação aqui, esse desafio, não é um problema só das mulheres, é um problema também dos homens e de todos os gêneros sexuais. É um problema, vamos dizer assim, da sociedade. Igual os outros problemas que foram mencionados aqui, como por exemplo, quando falamos dos problemas das pessoas emigrantes, das pessoas de outras etnias, de outros estados, de outras culturas, da diferença de idade. Olha, temos que ser um pouco empáticos, nos colocarmos no lugar do outro e sabermos que o problema não é só de aquela pessoa ou de aquele grupo social, o problema é nosso. Então, tendo essa filosofia, eu acho que andaremos por um bom caminho. Gente, mais uma vez quero agradecer a todas, né? A Cláudia Carleto, a Verônica Jarnik, thank you so much, Verônica. E por favor, também a nossa querida Vânia Torres. E é claro, a toda essa equipe que está por trás, que não estamos vendo, que está nos ajudando para que todo isso aconteça aqui e superarmos qualquer dificuldade técnica, qualquer situação. Quero agradecer mais uma vez a todos, também os que estão presentes participando do webinar, né? Que estão escutando, de alguma maneira também participando. E os convido para os próximos webinars que faremos por esse canal Unesco. Aliás, quem chegou mais tarde poderá ver depois a gravação, né? Que está na íntegra de todo esse webinar, que vai ser depois disponibilizada nos canais da prefeitura, acredito, e também nos nossos canais. Bom, muito obrigado mais uma vez e até a próxima. Obrigada, até a próxima. Até a próxima, obrigado. Thank you so much. Thank you so much, Claudia, and thank you so much, Vania, for your so great efforts and not in so calm environment, nevertheless. So, Igor, we can stop, I think.